Vou falar aqui, celebridade, ao Fábio Souza e Fabiano. Grande Arizona. Fábio Souza, como é que tá? Rapaz, levando uns três, batendo, apanhando, aí nós vamos seguir na vida. Cresceu barba no Fabiano ali? Cresceu. Até demais, né? Ele é vai a nova formação. Ele vai deixar o barba agora. Pai, mas não cresce não, rapaz. Aonde você achou essa figura aí? Pai, eu tava perdido ali pelo Korg, ali, pelas bandas. Boiando não, né? Pescando, né? Não é só bosta. Ô, que boia, pescando, irmão. Eu tô zoando com isso aqui, porque não, o bicho é tentado pra caramba. Tava perdido no corpo, não era boiando não, né? Não, boiando não. Brincadeiras à parte aí, mas essa é uma nova formação, né? Exatamente, a gente tá, é isso aí. É, esse projeto, Fábio Souza Fabiano, já vem de, né? Sim, data, não, né, eu claro, deixei por último pra explicar aqui, isso, porque a gente gosta muito do trabalho de Fábio Souza Fabiano. Você é compositor também, né? Rapaz, eu escrevi uma musiquinha, viu? Desde que eu tive uma sorte, escrevi uma musiquinha, gravei, mas não consegui fazer mais nada não, Arizona. É, não, só mas... Fi, eu sou bom. É mesmo? Opa, Fi é comigo mesmo. Mas tá cuidando Nelson também, lá. Não? Cuida também? Tá cuidando, é 30%, você sabe. É, nós vamos dividindo. Quem vai ganhando, nós vamos dividindo aí. No meu Deus, lá, então manda um modão pra nós aí. Vamos fazer. Modão. Fábio Souza e Fabiano, desce o sarrafo aí, que a música marrom que você canta é excelente mesmo. Agora escuta o caboclo cantar e tocar, viu, Arizona? De quem me vale tudo isso e eu não vou ter mais você. Você já me mandou embora, só me resta agora te esquecer. Segura o sangue show. Mas isso é quase impossível. Teus lábios marcaram os meus. Você foi uma boa atriz, deixando a cicatriz no coração. Sei que sou matuto, sou quadrado e bruto, mas sempre te amei. E você, boneca, me fez de peteca, e a razão não sei. Onde está tua palavra que sempre dizia me amar? Onde está o seu carinho que me deixou sozinho e resolveu tomar? Sou maduro, sou quadrado e bruto, mas sempre te amei. E você, boneca, me fez de peteca, e a razão não sei. Sei que sou maduro, sou quadrado e bruto, mas sempre te amei. E você, boneca, me fez de peteca, e a razão não sei. Fábio Souza e Fabiano, rapaz. Grande Arizona. O carronista ali, aquele bonezão do... A barreta ali.
Isso é seu aí, irmão. Isso aí não vale o que come. Esse é o famoso João Bigode. João Bigode? É, João é o padrasto dele, tá aí também. Tá aí, né? Quem que é o padrasto dele? É o caboclo que tá ali fora. É? Tá aí não? Não, mas tá de zoeira, né? Não, como é o nome do departamento de discussão, briga e desentendimento lá, ó? No filme Tiagão. Não vai dar... Tiagão. Não filma não que vai dar um problema isso aí, mas... É, tem pensado atrasada? É, ixi, ô, esse cara só atentado demais, velho. Ô, mas parabéns, cara, pela nova formação. Vocês obrigado. Têm um alto astral, a gurizada aqui tem uma energia positiva muito boa. E a gente tenta passar isso aí, porque aqui ninguém é mascarado, não. O que é o que vai voar também. Mas eu gostei ali o... João. João Bigode mesmo? João Bigode. João Luca Batera. João Luca Batera. É. Aí tá certo. Melhorou, né? Agora deu procedência na bagaça, né, cara? Não, a trem é bagunçado, mas tem gerência, né, mano?